Wiley Umbrella Corporation. Será mesmo que o Wiley vai triunfar nessa? É lógico que não. Oh my God, I have heard now is this 10th time I heard this noise and still not amusing me. Já dessa vez que eu escuto isso, eu não tô nem um pouco entusiasmado com esse barulho. Ah, eles são verdadeiros são brancelhudos e não é o Rock Lee. Vamos nós.
Here we go. E vamos nós. Já começa assim, o jogo me ferrando. Eu não sabia que ia saltar tão longe assim. Ah, essa coisa da fase do Solar Man.
caiu. Menos um. E ele desviou do meu tiro. Não tinha como não tomar dano, só me diz como eu não tomo dano ali. Não era isso que eu usava. Queria usar tanta energia, mas a situação me obriga.
Pulei muito antes. Não compensa dar esse tiro carregado. Não me salvou.
problema, é puro problema, é puro problema. Eu não consigo mais falar direito. O cara, ao invés de pular, ele desiste e prefere tomar dano. O pior é que eu não posso fazer nada, porque se eu for deslizar. Porque isso acontece, por isso, eu fui surpreendido. Quando não é uma coisa, é outra. Só que eu tava com um item de proteção pra espinho. Agora eu só tenho mais um. Se eu gastar ele, acabou. Eu vou perder vida e refazer esse negócio todo de novo. Ótimo, vida. Não use tiro carregado, porque não é uma boa para esse tipo de batalha. Por mais que eu quisesse muito usar.
Ringman. Napalm Man. Ringman de novo. Pode vir. Tirei pro lado errado. Ô lentidão, hein? Menos um, faltam dois. Agora só sobrou Flame Man.
O Mega Man eu desviei, mas é aleatório, porque tem hora que dá de desviar, tem hora que não. Eu sempre sou atingido por esse ataque. Não tem como evitar. Ganhei, mas tô perto de morrer. Tinha que salvar aqui também, cara. Ótimo, é isso que eu queria. Não é o fim da fase ainda. Como pode perceber, tem mais. Vou preparar para um possível encontro de inimigo. Essas coisas. A metro de distância desse inimigo. Muitos metros de distância. Errei o tiro. Errei o tiro. Agora é tenso. Pula, pelo menos. Não posso pegar aquele negócio. É maravilhoso. Vai renascer, porque eu tenho. Porque é um tal de passa e retorna, e você se vê forçado a encarar os mesmos inimigos toda santa vez. Os caras pensaram bem quando fizeram essa parte.
Vamos pro homem. Caramba, você não dá essa rasteira, por quê?
Valeu, jogo. Valeu por não me avisar que tinha um inimigo lá à frente. Sniper Joe e o escudo voador. Por que eu virei as costas? Que maravilha! É só o que me faltava. Valeu.
Que voar ele normal. Agora os chefes 789. E agora, Flashman. Tem que estar o mais longe possível do adversário. Imaginando que algo assim ia acontecer, eu tentando evitar o golpe, mesmo assim não é o suficiente. Tornado Man. Achei que fosse fugir, mas não foi o que aconteceu.
Crap. É, como eu disse, nesse jogo, quando eles se movem rápido, é para te prejudicar, porque não há o que fazer para onde desviar. Vamos, pelo menos. Demora um ano para carregar essa pirosca. E eu ainda errei um tiro. Que maravilha! Nossa, indo muito mal. Ele nem tá na metade da vida. Eu tô quase morrendo já. Quase que eu tive um refluxo agora. Esse maldito consegue evitar os meus golpes. Uau! Nunca é suficiente para você, né, Capcom? O jogo me confundiu, achei que um braço não ia atingir, mas atinge. Agora o jogo vai demorar um ano para rodar e me deixar ter progresso. Consegui a façanha de morrer e eu tava com a vida cheia. Porque eu tomei dano para coisa idiota. Ah, vai esperar, ô Capcom. Anda logo, eu não tô com paciência pra ficar aqui, tipo, 1 bilhão de horas, não. Vamos. Tá, menos a metade, mesmo assim não foi suficiente. A droga do jogo não quer me ajudar.
Essa porcaria me persegue, cara! Uau! Nem disso eu posso desviar, porque eles vão imediatamente, o jogo vai pôr rápido o suficiente pra te ferrar. Agora, quando é pra te ajudar, não ajuda não, só te ferra. Esse lixo. Agora, quando é pra prejudicar, o jogo vai rapidinho. E você, nem jogando na velocidade mais lenta, você consegue evitar os golpes do inimigo. Eu tenho que usar a poção é energia, tanque que seja. Seja que eu tô bravo com essa droga, porque foi uma injustiça, nem me deixaram me mover. Fazer um movimento e já começaram a me ferrar. Como se eu merecesse tomar no brioco nesse jogo. Não importa pra onde eu vá, o jogo sempre tem que me atrapalhar e me deixar preso. Quando é pra pular, ele não. Quando é pra dar rasteira, ele pula. Quando é pra pular, ele dá rasteira. Ou não faz nada, toma dano que nem um idiota pra uma coisa ridícula dessas. Eu vou repetir mais uma vez que eu já disse. Eu sinto saudade de jogar no fácil, porque parece que tudo que eu tenho que salvar é normal. Parece que eu não posso fazer um progresso aqui sem morrer primeiro. Só espero que não seja uma daquelas batalhas que eu vou ter que perder toneladas de vida pra ter progresso, porque senão vai ser uma sacanagem sem igual. Vamos, Bruno! Para de ficar parado que nem um idiota e se move. Uau, esse jogo tem que me destroçar por dentro e por fora. Não me deixando ter momento de vitória em nenhum momento. O azar tem que prevalecer. Pelo menos pra mim, o azar tem que prevalecer. Pro inimigo, ele tem que sempre vencer e me humilhar da pior maneira possível. Eu sempre tô mudando pra essa droga de tornado. Porque eu sempre vou tarde demais. Porque eu acho que ele não vai tomar dano se for atingir no braço, mas vai! Eu vou morrer de novo por causa dessa droga. Não tem como não ficar desesperado com um jogo desses. Só quando o jogo é pra prejudicar, ele vai rapidão. Agora quando é pra me ajudar, ele fica numa lentidão sem igual. Olha só que sacanagem esse jogo é, cara. Mas que eu não posso ter progresso sem morrer uma porção de vezes. Meu Deus, nem fez barulho, simplesmente para me confundir e me ferrar. Pra onde eu vou, cara? Pra onde eu vou, jogo? Me ajuda, não me prejudica, não. Faça-me um favor. Jogo, ao invés de ajudar, me prejudica. Faço um esforço danado pra não me ferrar e o Joe simplesmente quer me ferrar. Tive que pausar. Porque eu fiquei sem saber o que fazer. O desespero tomou conta daqui. E não tem como não ficar desesperado com um jogo brutal desses. Vamos, Man. Pra tomar dano, você é perfeito. Nossa, agora ali o pior.
Pior de todos. E a droga do gelo bloqueia o meu tiro. E eu erro todos os tiros possíveis. O jogo não pode me ajudar uma única vez. Eu tenho que tomar dano brutal, sem dó nem piedade. Esse bicho demora um ano pra morrer e tudo tem que ser em câmera lenta pra ferrar. Chata. Promé, você é burro o quê? Ótimo. O gelo foi mais rápido que eu. Quando é pra afiar o jogador, esse jogo vai na velocidade da luz e funciona direitinho. Agora, quando é pra ajudar o jogador, esse jogo fica uma lerdeza e prejudica pra não ajudar. Esse bicho não morre! Eu não tô zoando quando eu digo que esse jogo te prejudica ao extremo. E eu errei dois tiros de novo. Sim, eu preciso gritar, porque esse jogo não tem piedade da minha, do meu ser. Só ganhando essa. Só no sufoco pra ganhar essa droga.
Uma coisa que eu notei, e vocês já devem ter notado, é que diferente do Mega Man, você não pode salvar o jogo provavelmente como joga as fases do Wily. É do mesmo estilo como foi Mega Man 9 para trás. Uma vez você começa, tem que ir até o fim. A menos que você tome game over e desista do jogo. Só que se desistir ou desligar o jogo, você vai ter que começar desde a primeira fase. Então, não é uma opção. Minha nossa, total diferença do fácil. Já começa desse jeito. Tô imaginando a doideira que essa fase. Essa fase vai ser. E eu imagino que onde está o bloco de gelo é abismo. E aquelas estrelas da fase do sol, né? Eu nem vou pegar isso, cara, a menos que eu morra sem ter pego o checkpoint. Mas eu não gastei absolutamente nada na primeira fase. Então vamos nessa. Nessa fase provavelmente eu vou gastar muito. Deixa eu ver uma. Ah, esse bicho da fase do Tio Man. Que ótimo. E eu errei todos os tiros. Nossa, tô errando tudo. O bicho tá dando um olé pra cima de mim, muito forte. Eu não vou passar com um pulo normal, porque eu imagino que vai ser um feito impossível. Então eu vou usar o jato. A menos que o jato me trole e me mate. Eu imagino algo assim acontecendo. Ah, você tá brincando, o jogo maluco? Esse mim provavelmente não é como em Mega Man 9. Então. Seguindo em frente. Vai mais para trás. Vai mais para trás. Eu tô tentando não gritar aqui, cara. Eu não posso gritar nesse horário agora. Mas o jogo é abusivo com sacanagem. Não, não dá pra empurrar mais. Vamos, Proman, acerta o tiro. Consegui matar.
Eu tô com medo dessa parte, cara. Tem um tanque W aí em cima. Boa sorte em evitar os espinhos. Eu não vou andar contra a esteira, porque eu imagino que isso vai ser uma chatice sem igual. Pelo amor de Deus, eu acho que eu fiz um péssimo negócio. Eu não sei jogar com esse. Meu Deus. Ok, não vamos usar o item porque já vi que é um mau negócio. Ok, eu não vou usar o beat. Não, eu não sei mais o que dizer. O que aconteceu aqui foi um negócio espetacular. Tudo que eu não queria que acontecesse aconteceu. O jogo gosta de me trollar. Que mata nesse jogo é essa velocidade lenta. Que tem momentos que funciona de uma beleza, mas tem momentos que acontece coisas absurdas como essa. Não esse inimigo de novo, cara. Sério? Assim que eu vou me arrepender, espero não gastar muito. Tudo para pegar um tanque. Que sacrifício eu não faço para fazer as coisas nesse jogo maluco. Ainda bem, graças a Deus, eu não tomei dano.
Eu imagino quem eu vou enfrentar aqui. Aí esse menino da fase do Tio Man, sério. Esse aí eu acho que eu tenho quase certeza que eu vou enfrentar agora. Quase certeza, não tem 100% não. São esses dois da fase do Solar Man. Eles têm fraqueza, mas eu prefiro não gastar. Os dois são um saco de enfrentar. Nossa, tá atirando pra tudo quanto é lado, mas menos pro lado correto. Nossa, falei muito antes. Mas deu pra dizer mesmo assim. Inimigo não morre, porque... Nossa, consegui defender o fogo, ia cair em mim. Nossa, vai por embaixo. Aí também não dá, né? Tá, só se mexe quando é tarde demais. Você vai ficar no alto o tempo todo, o lixo. De novo foi na cabeça. O cara sabe que eu vou querer defender e aí atira justamente onde eu não posso me defender. Eu não sei mais o que dizer. Finalmente, já é hora desse bicho morrer.
Agora tem essa coisa. Por isso estão querendo reciclar um monte de inimigo de fase complicadinha. Tô esperando, eu não vou. Não vou cair na sua armadilha, jogo. Pior é que o jogo ainda não salvou. Os caras estão esperando acontecer uma tragédia comigo pra eu ter que começar desde o início. Pelo visto. Eu tenho que usar o jato. Eu não tenho outra escolha. Eu tenho que usar o jato, porque eu. Esse inimigo era uma. Não era problema no fácil, mas no difícil. E simplesmente, se você pular onde ele tá, ele vai ativar e complicar a sua vida. Eu tenho que esperar esse esmagador me deixar passar pra eu poder. Fazer o que tem que fazer. E eu vou ir pra cima. Isso se o jogo maldito não me atrapalhar. Nossa, é muito lento, cara. É muito lento. Nada me ajuda nesse jogo, só coisa para atrapalhar, para ferrar, para complicar a vida do jogador. Pelo menos a minha fica complicada com coisas como essa. Ah, como eu vou passar disso? Sério, como eu vou passar disso? Não fica pensando na morte da bezerra, não. Ah, sério, cara. Esses caras fazem isso de propósito. Sabe que não pode passar de outro jeito. Sabe o que é pior? Ainda tem outro esmagador do outro lado. Eu não posso fazer nada. Eu tenho que ficar esperando esse negócio fechar. Que nunca, nunca é o suficiente pra ajudar. Só serve pra te ferrar e não poder salvar seu progresso. Porcaria! Por que que eu fui pular tão baixo? Agora eu não tenho como evitar esse imbecil. Agora vai completar minha vida de uma vez. E se eu morrer, eu vou ter que fazer tudo de novo. Tudo de novo. Novo, eu falo isso repetidas vezes porque é irritante, é um saco e vocês estão testemunhando o que está acontecendo aqui comigo. Simplesmente o jogo não facilita pra mim. Não pode ter checkpoint nessa droga de um esmagador aqui, pelo visto. Eu não tenho como não gritar, cara. Não tem como não ficar maluco. Que a Capcom faz isso de propósito, sabe que gente como eu vai cair no clickbait desse jogo e fazer a coisa mais estúpida possível. Por favor. Ah, ótimo. Eu já ia dizer, se esse jogo não salvasse, eu ia pegar minha passagem e ir pro Japão e tirar uma satisfação com os caras que fizeram esse jogo. Sim, eu iria. Faria essa maluquice.
Infelizmente eu não tenho grana pra isso, então eu tenho que ficar aqui onde eu moro. Pela língua que eu tô falando, você já sabe de onde eu venho. Mais um chefe. Ah, esse aí é mais de boa. A menos que aconteça algo ridiculamente insano. Conhecendo esse jogo maldito, eu não duvido de nada. Não vem até mim, ô chatura. A dobra do inimigo encostou em mim, apesar de eu ter tentado, apesar da minha tentativa de atacar o chefão. É um prolixo mesmo. Consegue evitar a droga de um circuito elétrico gerado pela droga desse inimigo chato que serve para atrapalhar o jogador. Até o momento o jogo foi insanamente rápido e não dá tempo de você reagir. De pensar, de respirar. Até quando não te dá o luxo nem para respirar. Se vocês acham que eu tô exagerando, é que não sabe o que eu tô passando aqui. Queria fazer essa batalha sem tomar dano, mas é impossível, porque sempre tem que ter sujeirinhazinha por parte da Capcomzinha pra ferrar quem tá jogando isso. Sou eu. É brincadeira, cara. Sempre tem que ter algo pra ferrar. Sempre tem que ter algo pra ferrar. Acabou meus negócios de espinho. Justamente eu não queria evitar isso. Mas é inevitável. É impossível evitar isso. E a droga do jogo nem salvou depois que eu derrotei aquele mini-chefe. Agora eu vou ter que fazer tudo de novo. Um monte de lixo. Tudo porque eu quis ir pro lado direito. Na verdade, eu vim pro lado esquerdo. Como é que eu ia saber que ia ter um espinho no meio para me prejudicar? E o problema não é rápido bastante para ir para a direção que eu quero. Mais lento que uma lesma e uma tartaruga juntos. Droga! Odeio morrer em jogos, principalmente para um jogo maldito igual esse. Nessa dificuldade maldita que o jogo te obriga a jogar, você não jogar no fácil, não destrava nada, ou quase nada. Os caras parecem que bebem água de privada pra fazer as coisas. Agora vou fazer tudo de novo. Bando de otários. Eu não sou otário por jogar isso aí, não. Vai ficar um ano tentando rodar a droga no negócio, ô joguinho maluco.
Agora o jogo fica ultra rápido. Tá vendo? O jogo não me obedece, ele faz o que quer. Fica na velocidade que quer. Ferra o jogo quando quer. Mas ao invés de me ajudar, só atrapalha, só me complica, só me ferra, só me faz sofrer. Se você acha que eu tô exagerando, é porque não sabe o que eu tô passando aqui. Morre logo, seu chefe chato! Tá tirando que nem um maluco aqui. Ótimo. Agora, não caia no espinho, seu prolixo! É isso que você é, um prolixo! Simplesmente não consegue manter a velocidade no onde tem que ficar. Tem que ter um espinhozinho, o jogo. Ai, pra mim! Eu coloco espinho no meio pra confundir jogadorzinho, idiota que é. Que é o Camaru, que é o jogador de Mega Man mais idiota do universo, que merece sofrer e passa perrengue por tudo quanto é coisa. E não tem nada preparado na hora da queda, porque tudo tem que ser extremamente difícil e brutal. Eu queria aquele tanque M, mas infelizmente, boa sorte de tentar encostar um negócio que não dá pra encostar. Eu tenho que fazer isso, cara. Eu sou obrigado. Eu sou obrigado. Eu tenho obrigação de aturar dano daquilo. Caramba, cara. Eu não posso ficar tranquilo em um momento nesse jogo, cara. É só perrengue atrás de perrengue. Faça-me um favor, coloca alguma coisa pra simplificar, Capcom. Você só bota coisa insana em seus jogos. Fala sério. Agora eu sei porque o canadense, o youtuber canadense, detesta essa fase. Ele jogou no difícil, que é muito, que é pior do que essa dificuldade que eu tô jogando aqui. Esse sofrimento não é de uma pessoa, não, é de várias. O nome que a Capcom faz isso para ferrar o seu, as pessoas que jogam os jogos dela. Vamos, escolhe a arma correta, o coisinha. Ia ver se vinha inimigo de baixo, mas pelo visto não vem. Esse pulo é muito arriscado. Por favor, jogo, me deixa passar com a nave. Ou seja lá o nome do negócio, nave, jato, que seja, eu não tô nem aí mais, esse jogo tá me tirando sério. De novo, eu apertei o botão errado. Apertei o botão no momento errado. Não tem como não ficar louco com esse jogo. Eu, pelo menos, fico doido igual um animal irracional ferido por causa dessa droga. Mas se alguém falar que eu tô abusando, é porque não sabe o sofrimento que eu tô passando aqui. Eu sinto que esse bloco em cima vai me atrapalhar. Esse jogo te leva a acreditar que todo tipo de coisa veio pra te atrapalhar, pra te prejudicar, pra te complicar, pra fazer você sofrer ao extremo.
Ah, não brinca. O inimigo aqui? Vá se danar, Kefon, com a sua lógica maligna. Vamos, muda logo a droga do poder, ô lentidão extrema. Olha só o que eles colocam agora. Meu Deus, isso não é bullet hell não, tá? É, Mega Man, tão difícil quanto, mas mesmo assim não devia ser permitido. Vou ter que usar o jato de novo. Se eu quiser alcançar aquela vida, é o que eu vou ter que fazer. Deixa eu ver se dá pra usar. Não, claro que não. Por que daria? Que é pra eu ter que fazer o possível pra tornar as coisas impossíveis. E o inimigo renasceu, como sempre tem que ser nos jogos da Capcom, de Mega Man. Que é uma lógica lixo, que não devia existir. Deixa eu ver o que vem agora. Que eles colocam aqui. Olha o que eles colocam aqui. O inimigo que, para acertar, eu preciso estar num alcance gigantesco. Um negócio que não dá para alcançar. Vamos, pelo menos. Você consegue. Não é possível que você não consiga fazer um negócio. Eu vi algo semelhante. Ô, joguinho, dá pra você funcionar a meu favor? Beleza. Eu vou por baixo. Eu não confio nesse caminho de cima. Simplesmente eu não confio. Esse jogo te obriga que possa a não confiar no. No que aparente parece óbvio, mas tem coisas que parece que são óbvias, mas não são.
É mole ou quem é mais? Eles... Não acredito que eles fizeram isso, cara. Os caras beiram. Eles vão fazer as coisas no modo inacreditável futebol clube. Só pode. É certo que botar um inimigo aqui. Ah, ótimo. Eu tô esperando vocês. Você acha que eu vou cair no, na sua armadilha engenhosa e cruel, eu não vou, não. Sabia que fazer isso. Vou usar o... Não, eu não queria atirar, tá? Não é isso que eu quero dizer. Eu quero dizer que eu vou usar o jato. Esse pulo é muito difícil de utilizar e ainda tem mais cera para atrapalhar, então eu vou usar o jato. De novo. Nem ferrando que eu vou fazer um pulo arriscado. E ainda me prejudicar com o negócio ouvindo a minha reação, não. Valeu, problema, você é muito esperto. Me faz a... Eu quero que você aperte o... Ative o jato e eu acabo botando o botão de trocar de poder. Agora tem que esperar o esmagador vir, porque se eu ativar o jato agora vai ser um suicídio. Usar o jato de novo. E adivinha, mais uma vez eu tenho que usar o jato.
Eu sabia que ia tomar dano. Vou ter que usar. Aí adivinha? Vou ter que usar o jatão de novo. Que é com a Dora que eu gaste poder à toa. É a jogadazinha da Capcom. Ferrar o jogador ao extremo sem ele poder fazer absolutamente nada. Ah, você tá brincando que tem isso aqui. Vai sacanear outro. Empresa maldita. Não. Eu não posso mais voltar, adivinha? Não posso mais voltar. Exatamente o que eu precisava, HP. Já sabe o que vão vir, né? Se já ouviram minha gameplay com o Mega Man, já sabe o que aguarda agora. A diferença é que vocês provavelmente vão ver da cor correta. Eu estou vendo com a cor totalmente. Estou todo coberto de uma cor que não tem nada a ver. Mas acho que dá pra enfrentar o chefe mesmo assim, apesar de tudo. Ah, que maravilha, essa coisa escorrega, olha o que eu lembrei. Eu sabia que ia tomar dano. Não tem como não tomar dano. Não tem como não tomar dano, cara. Esse chefe já tá apelando já pra doideira.
É, eu vou ter que apertar W porque é a saída mais fácil pra mim. Acho que eu posso defender com escudo, mas prevenir é melhor que crap. Por que que eu apertei o A? Porque eu pensei. Para não morrer nessa batalha, mas com provavelmente tudo é possível. Ah não, cara, não faz isso comigo não, jogo. Ah, começou a sacanagem de bloquear tiro e não me deixar vencer. Agora vai dar esse ataque de bolha de novo. Nem lembro, apertou o botão de mudar a arma. Faça-me um favor e faz o negócio direito, pronto. Ai, mas eu vou ser controlado. Dane-se! Tá, eu fiz besteira. Dane-se. Eu não sabia. Foi uma chatura. Isso é uma chatura que eu não tô aguentando mais aguentar. Eu sacaneio com força. Não é pouco, é muito. Eu vou ter que usar o tanque de energia. Porque eu tô ferrado. Se esse negócio me atingir, eu vou morrer. Dessa pinça. Não tinha como desviar. Como é que eu ia desviar? Pular não ia resolver. Nada que eu faço ia resolver. Os caras querem botar pra ferrar. Quando manda essas pinças que não dá pra desviar e não tem plataforma, o piso é escorregadio e não há o que fazer. A não ser aceitar e tomar dano e se ferrar. Que eu acho que é o que a Capcom quer que eu faça, que eu me ferre. Não é pra to... Eu não sei mais o que dizer, cara. Esse jogo só me complica, só me traz o pior de mim nessa birosca. Não, ah, meu Deus, se eu morrer, eu vou ficar muito pé da vida com essa Capcom maldita que só sabe trapacear pra cima de mim. Eu não vou gastar tanto de energia de novo, não. E agora não tem plataforma pra pular.
Rouba bonito, né, Kefum? Como é que eu não ia tomar dano pra isso aí? Só me diz. Como é que eu não ia tomar dano pra isso aí? Só me diz. Alguém me diz. Alguém. Eu e minha boca verde. Como não ficar nervoso com um negócio porcaria desse? Finalmente acabou. Nossa, não acredito que eu consegui vencer sem morrer. Tive que gastar um tanto de energia, senão eu ia morrer na certa. E aí eu teria que fazer isso tudo de novo e ia gastar mais armas que eu já tive que gastar. Uau! Esse jogo é doido. É doido e me deixa doido também. Que é como maldito. Vou parar por hoje e continuar amanhã, porque eu já aturei demais dessa empresa maluca por hoje.